Atrás da grana, meu amigo. Hã? Atrás da grana. Somente. É um esporte e no fim é um trabalho, pô. Na dúvida, vocês são uma pessoa muito feliz. Were a driver? Me? Yes. No. I don't give a shit for that. A primeira entrevista eu me lembro que fizeram assim, ah, você, pra quem se dedica o campeonato? Eu dediquei pra mim mesmo, pô, foi o que eu ganhei, pô, vou dedicar pra quem, pô? E a minha tranquilidade, que eu vou levar tudo na brincadeira e tudo, não ficar nervoso e tudo, isso me ajudou muito. Lá mexe, sabe? Ó. Vê se é isso aí. O buraco tá muito apertado lá e a rosca tá travando, né? É, o Ben errou de novo, é... Errar acontece, mas errar sempre você vai acabar perdendo emprego. Olha, Ayrton não foi da minha era, né? O Ayrton começou a aparecer depois que eu ganhei o terceiro campeonato do mundo. E ele tinha uma máquina publicitária muito grande em torno dele, isso, aquilo e tudo. E realmente botaram as palavras na minha boca, mas a história dele, não gostar de mulher, isso, aquilo, que ele passou dois anos praticamente andando com um amigo dele e tudo. Indiferente, mas tá com o cochicho no box era inteiro, não era meu cochicho. Another day, a journalist asked me, being honest, who was the best, you and Senna? I said, I'm alive. Yeah. Eu freio uns 30, 40 metros além do que eu precisava, vim com os carros escorregando nas quatro rodas, né? Mandei um gesto bacana, mandei ele tomar no cu. O cara que, como era, aparentemente era muito feio, então ele ficava amigo do cara pra comer a mulher do cara. Olha, o Berger foi o cara que mais impressionou na Fórmula 1. Que nunca fez nada, ainda tá na Fórmula 1. Ele nasceu. Também. É um idiota veloz, né? Ele realmente ele perdeu 3 campeonatos, idiota, né? Idiota veloz é uma definição. Primeiro dividir o time. Para dividir o time, para não sentar na mesma mesa, eu tinha que arrumar uma briga física. Então eu fiz de tudo. Tudo que você pode imaginar, de molecagem, para ver se tirava um cara do sério, eu fiz. Mas os caras não brigam, né? Os caras não batem. Quem é o adversário de Michael Schumacher agora na Fórmula 1? O único que vai ter chance. Então, tinha um bang-bang à noite, que era às 8 horas da noite, ou 10 horas da noite, que era o Pat Martinson, na sexta-feira. Tinha um canal de televisão em Brasília, e ou você lia ou endoidava, né? Porque o menino vai dormir que hora, né? Ou tocar poeta o dia inteiro, né? Nessa idade. A entrada, então a gente pulava o muro pra dentro, com as polícias correndo, pulava pra fora, depois pulava pra dentro de novo. Naquele... Carros que você considera hoje mais seguros de chassi? Acho que o Ligier, acho que um dos monocoques mais seguros, o William e Brabham. E os inseguros? Os três grandes marcas, Renault, Ferrari e Alfa Romeo, são as cadeiras. Well, sometimes you after accident you suffer of a they call, well, let me translate that, a short skin, you know, because you make like this and your leg go up. The English interpretation is the brain fights the right foot. The right foot wants to push the accelerator down, but the brain... It's not being the brain, it's your ass. Now that was the problem. He's always had his brain in his ass. Na época da minha vida que morreram, eu perdi 13 amigos, colegas de trabalho, morreram 13 em 13 anos. Né? Então, a gente realmente não sabia o que ia acontecer no outro dia. Essa comoção teria sido a mesma? Você vai perguntar pra mim? Eu tô te fazendo. É o teu reflexo que... junto ao público, esse carinho. Você... Mas eu tenho duas corridas no mês que vem, vamos ver. Eu perdi logo nos primeiros 2-3 meses, eu perdi 80% da profundidade. Você escondeu essa falta de visão de profundidade pra não ser impedido de correr. De correr. Então eu já comecei a olhar placa, que eu nunca olhei placa na minha vida de distância de freada, isso, aquilo. E eu realmente era um segundo mais lento do que eu era, mano. E acho também que depois disso eu nunca voltei ao que eu era como piloto. Entendeu? São conclusões minhas, eu não sou médico, nada. Eu acho que o mesmo problema que está acontecendo comigo está acontecendo com Massa. This is Nelson Piquet's 200th Grand Prix. His place in the Benetton team is at risk.
because Tom Walkinshaw's team have signed Michael Schumacher, and there are strong rumors, which everybody denies, that Walkinshaw has also signed Martin Brundle, in which case Nelson Piquet, wiping his windscreen at about 180 miles an hour, is not only fighting for a world championship point, but to retain his place in the team. E andar atrás, sabe quem andou na frente a vida inteira, né? Atrás foi uma merda. É o maior risco do mundo, a largada. Puta, você tá do lado do De César, do lado, não consegue nem enxergar pra frente, sabe? Então você, porra, você perde logo a. Sabe? Você perde logo a vontade de correr. Eu cheguei no meu ponto final. Eu, você já teve vontade de fazer isso? Cheguei a um ponto e falei, ó, toma brilho pra mim, eu não aguento mais isso aqui. Eu quero ir pra casa, eu quero criar meus filhos, eu quero dormir na mesma cama, eu quero ter, sabe, ter meus cachorros, eu quero ter meu lugar.